Ruach, vento de Deus. Este é um poema que está entre outros vários poemas de Dom Pedro Casaldáliga, aqui nestas folhas, que ele me passou em 1987, no dia de minha ordenação diaconal. Dom Pedro propôs que eu escolhesse alguns desses poemas que fossem musicáveis, segundo ele, e que juntos fizéssemos um bolachão. Bolachão é aquele LP, o long play. Está aqui. Com 10 poemas que eu escolhi, saiu este bolachão intitulado Cantigas na Contramão. E foi sugestão do próprio Pedro o título deste LP. E ao longo destes anos depois, nós fomos parceiros em várias outras canções. Mas Ruach, Vento de Deus, foi musicado somente agora, uma semana depois da morte de Dom Pedro. Eu fui atrás desses poemas e aqui eu encontrei este poema, essa poesia, e na mesma hora eu já coloquei uma melodia. Fica então esta composição como uma espécie de homenagem póstuma a este nosso irmão, poeta e profeta. Eu gostaria também de aproveitar essa oportunidade e dizer que o Dom Pedro Casaldáliga ajudou a roteirizar várias produções do repertório da Verbo Filmes. Documentários e até ficções tiveram a marca, o espírito, o estilo de Dom Pedro. E aí eu fui hoje de manhã em nosso acervo e aí já logo encontrei várias obras e certamente tem muitas outras. E vocês certamente viram vários desses filmes. Pé na Caminhada, Anel de Tucum, Ameríndia, Canção para Zumbi, Os Doze Itaici, Os Sete Sinais da Vida, Canudos Açude Vivo, que não está aqui, mas está, eu tenho agora, eu lembrei, a gente não colocou em DVD, mas está em outra mídia. E assim, Dom Pedro colaborou com a gente em muitas outras produções. Querido Pedro, parceiro, amigo, irmão, você já está na glória. Por favor, interceda por nós. Que esta sua mística feita de paixão pelo Evangelho e compaixão comprometida com os pobres, seja-nos inspiração em nossa caminhada como seguidores e seguidoras de Jesus Cristo. E como você mesmo disse em um de seus poemas, viva a esperança. E é isso que nós queremos continuar cantando e vivendo. Viva a esperança! Viva a esperança! Sopras onde queres, vento de Deus gerando vida, sopra-me, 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 sopro fecundo. Sopra-me vida em teu sopro, paz inquieta e esperança. Faz
faze-me todo janelas, olhos abertos e abraço. Sopras onde queres, vento de Deus gerando vida. Em furacão de verdade, deita-me em cima dos mortos, boca profeta a chamá-los.